Está no ar nosso segundo Legado Cast. Uhul! Estamos ao vivo para todo o Brasil, diretamente dos estúdios 3R Produção, Legado Cast. Hoje aqui com um convidado mega especial, nosso amigo Felipe. Obrigado, viu? Obrigado. Oh, eu que agradeço o convite. Obrigado, Raquel. Valeu, Raquel. Satisfação, hein? Oh, é minha, toda minha, meu. Recebê-lo aqui. Legal. Estamos aí, vamos fazendo a festa aí, Raquel aqui do meu lado direito, aqui na tela aí, acho que é o seu lado esquerdo, mas estamos aqui para falar sobre música, falar sobre histórias, falar sobre... A gente já estava falando aqui antes, né? Até histórias de colégio aí. É tanto assunto que já, antes de começar, já tava, a gente tava relembrando. Lembrando, pode falar. E tem o detalhe que o Felipe, ele é tipo... Multifunções. Dedicado aos estudos, garoto. E aqui, ó, lembrando só que a gente tem o patrocínio do nosso Legado Cast de QTS Screw, do nosso amigo Paulão da QTS. Conhece, Paulão? Boa, lógico, pô. Ó, professor. Você viu que estamos vestidos de QTS Screw, cara? Ai, gente, professor Paulão, hein? Vamos por aqui, ó. O QR Code. É o QR Code de direção. É isso aí, ó. Olá. Tem o QR Code, tá na tela, você tá achando o quê, cara? Tá mais fácil, ó, você vai lá, acessa. A produção tá ali, ó, vou mostrar aqui, ó. Olha lá, ó, o QR Code, olha que bonito. Aí, ó, perfeito, muito legal. Então aqui, ó, Paulão, muito um grande legal. Abraço, QTS Crew, um grande abraço também pro Kleber, da Cake Comunicação, que colocou o site da banda Legado Oficial no ar, cara. Ele conseguiu o domínio legal pra gente, fez um site lindo. Pode acessar lá, que tem também, a gente vai colocar amanhã a matéria de hoje aqui, que foi essa entrevista aqui do nosso Legado Cast com o Felipe. E aqui eu vou fazer agora uma apresentação antes disso aí, né, Raquel? Dá uma boa noite pra galera aí. Boa noite, galera. Tô muito feliz pelo nosso segundo Legado Cast e de ser com uma pessoa tão especial, que depois de tantos anos nos encontramos e o papo super legal, eu não sabia que ele era músico, ele também não sabia. Verdade, que... Verdade, foi muito muitos engraçado. Muitos anos sem se ver, a gente já não sabia mais de nada um do outro, né, Felipe? Verdade. Mas foi muito bom esse encontro e estamos muito felizes de receber você aqui. Estamos aí ao vivo, né? Obrigado. Então eu vou fazer um breve resumo aqui do Felipe, que eu tenho uma colinha aqui. Fica à vontade. A produção me mandou aqui nas minhas anotações, lembra que tinha alguns anotações? Na ficha, né? Felipe Gonçalves é formado em marketing, cursou pós-graduação em jornalismo digital. Mas a comunicação. O cinema e a nerdice falaram mais alto. Aí, cara, depois a gente vai entrar nesse assunto aí. Sim. É criador do canal de YouTube Sessão 7, que é muito legal já, hein? Já te falo, parabéns pelo cenário lá, muito legal. Obrigado. Desde 2015, a gente também começou nosso podcast, a gente começou nosso podcast foi na pandemia, cara. Começamos um pouquinho depois aí, né? Nosso depois, podcast. Né? É, aqui, ó. 2020. 2015 eu já lembrei lá da escola de música, né? Acabou de trabalhar. É, 2015. Desde 2015, participou entre 2018 e 2013 de todas as quintas-feiras do Giro Pop na Rádio Difusora. Que legal, hein? É. Rádio Difusora. Programa da Tainã, mandar um abração pra Tainã Franco, que cediu um espaço dentro do programa dela pra eu falar de estreia de cinema. E Tainã Franco, queremos você aqui também. Vem falar com a gente um dia desse aí, show de bola. No programa Francamente. Aí, isso aí. Já foi apresentador do Novo Dia Geek e já foi colunista de cultura pop e cinema nos portais Novo Dia Notícia e Portal da Cidade de Jundiaí. E também foi fundador da banda... Arquivo Inválido, cara. 10 anos. Quanta coisa, bicho. Vai ter eu sou um cara inquieto. Você tá inquieto. Eu sou. Show de bola. Eu sou bastante inquieto. Eu falei que ele tem multifunções. É a forma que eu fui encontrando de dar vazão para as ideias. Sim. Tipo o que vocês estão fazendo aqui, o lance musical. É muito legal. É tirar do papel. É isso que eu falo. Estimulo todo mundo a que possa, de alguma forma... A gente nunca vai se sentir pronto para começar, mas estimulo que comece, que faça. A gente tem que fazer para crescer, né? Não porque crescer para fazer. É o que eu estava conversando com o Juan um pouquinho antes da gente começar. Bem um pouquinho antes da gente começar. Com o nosso amigo aqui da produção também. Né? A gente estava trocando umas ideias aqui. É aquele lance, a maioria das coisas que eu aprendi a fazer fazendo. Sim. Eu nunca me senti totalmente pronto pra virar vocalista, pra ter uma banda, pra começar um canal. Até porque a gente vive em fase de... Pra entrevistar pessoas que eu entrevistei também, exato. Quantas pessoas já entrevistou no programa? Tem uma ideia? Eu perdi as contas já, Foram bastante. Foi. Mas vamos voltar lá no começo, vamos lá. A Raquel falou que você desenha muito bem, né, Raquel? Falei. Desenha. Verdade. Desenha mesmo. Você desenhava muito quadrinhos, isso. Né? Isso. Inclusive, eu vi um post, né, no Instagram da banda Legado, né? Sim. Vocês estavam perguntando, se você seguisse a sua profissão, o sonho de infância, qual que seria, né? Aí eu comentei lá, desenhista de história em quadrinhos. Eu vi. Que era o que eu queria, a época que a gente estudou, eu e a Raquel, a gente estudou juntos, né?
no Escola Estadual 15 de Outubro, aqui em Campo Limpo Paulista. Sim. E era o sonho que eu tinha, era de trabalhar com desenho, né? Mas daí fui, né? Fui crescendo, fui amadurecendo, veio vontade de fazer faculdade. Aí tive vontade de fazer publicidade, não consegui, mas fiz marketing. Então, eu fui tentando, não, nunca consegui de fato fazer assim, as coisas que eu queria por N motivos, muitas circunstâncias. Mas sempre tentei fazer coisas... Legal. Parecida, semelhante, né? Entendeu? Na mesma linhagem, foi o marketing, e aí eu fui. A parte fui de criatividade, do criativo, né, cara? Eu sempre tive essa parte muito aflorada. E assim, você falou aqui de 15 de outubro de Campo Limpo Paulista. Exato. E hoje é aniversário da cidade, né? Aniversário de Campo Limpo Paulista. É feriado, 59 anos, né? 59 parabéns, anos, parabéns, Campo Limpo Paulista. É a cidade que eu aprendi a amar, né? Eu não era daqui, eu sou jundiaiense, mas casei com uma Campo Limpense que me arrastou pra cá. Já. Tô 37 aqui. Desde que eu nasci. Eu gosto dessa cidade porque é entre vales e colinas. Campola Rock City, os mais chegados é aí isso também. Aí, tem até respeita, respeita a Campola aí. Tem até a cachaça do Campola no Leleco, não tem? Então, aquela geladinha lá. Campo Limpo é. Meu, eu sou paulistano, nasci em São Paulo, em 1986, minha família é de lá. Só que em 1994, olha só, em janeiro aqui desse ano, 30 anos que a minha família veio pra Campo Limpo Paulista. Caraca. E eu vou fazer 38, né? Sim. Foi bem o ano que eu tinha de 7 para 8 anos, né? Entendi. Então vou fazer 38, já fazem 30 anos que eu tô em Campo Limpo também. Show de bola. Raquel tinha lembrado umas histórias aí. É, né? Antigamente no Bar Doce Bar, que o Lobão fazia um som. Beijo, Lobão. Marcos Lobão. Abraço, Lobão. Abraço. O Lobão também foi premiado agora como artista Campo Limpense. Olha, que legal. Eu falei nada. Merecido. Sempre movimentou. Cara fera. Um abraço. Queremos você. O rolê da cidade sempre movimentou. A cidade sempre fez coisas, a gente sempre teve em outras cidades através dele. A gente precisa, pessoal, valorizar e prestigiar os nossos ídolos. Tem bastante aqui na cidade. E tem, nossa, eu falo brincando, fica à vontade. Eu falo brincando que se a gente fosse juntar, mesmo assim, pegar mesmo, se eu fosse juntar todo mundo talentoso que eu conheço em Campo Limpo, a gente montava o Vingadores aqui, cara. Não, porque tem muita gente boa. É sério. Mas montava um grupo de super-heróis, porque tem uma galera aqui que é fora de série. Sério. Sim. Mesmo. Uma galera de música também, galera de artista. Artistas, tanto do teatro, se a gente for juntar... tanto de desenho, o professor Marcos... Do Ateliê, Marcos Almeida, um grande abraço. Marcos Queremos Almeida, você aqui também, meu. Artista, é o que meu, é o que eu falo. Se fosse pegar mesmo, fosse, né? É bom que a gente vai sempre se encontrando e a gente vai... É, igual o pessoal fala, os loucos vão se reconhecendo na multidão, né? Né? E a gente vai encontrando, porque é uma energia parecida, né? Os músicos, os artistas, os desenhistas. Nós nos encontramos por acaso, né, cara? Eu não acredito em coincidência, mas não, isso aí sim, é uma opinião. Mas eu falo assim, nós claro, uma vez nós passamos, conversamos alguma coisinha e tal. Exato. E logo depois a gente se encontrou novamente na cervejaria Campo Limpo. Inclusive, vamos estar lá no sábado, tá convidado, hein? Ah, claro, vocês vão tocar lá, vai né? Ter um, claro. Vai ter a rota do cervejeiro, a gente vai finalizar. Verdade. Vai rolar um som. Um abraço pro Thiago, o Thiagão lá da cervejaria também. Um abraço também, pra galera lá, ele e a esposa dele. Gente, gente boa feira. Nossa, né, a gente até o gostinho da IPA aqui agora, bicho. Nossa, é uma muito delícia. Legal, né? Aliás, no sábado vai ter a rota dos cervejeiros aqui na cidade. Ah, legal. A galera vai de cervejaria por cervejaria, tudo artesanal, né? E vai finalizar ali na cervejaria Campo Limpo. Campo Limpo Paulista. E nós vamos estar lá para acolher todo mundo fazendo um som. Bem da hora para vocês. Vai ser massa. Você falou que tinha várias histórias aí, né? Do colégio e tal, que tem uma... Não, então, eu falo pro Juan porque eu tenho uma memória assim que, meu, não é muito boa, sabe? Mas eu lembro muito, até comentei com você esses dias que a gente se encontrou lá na cervejaria Campo Limpo, uhum. que o Felipe era nerd, né? Era, né? Eu sou nerd. Até o release dele fala isso, com o Pitei. Eu sou TDAH, né? Tipo, nunca fui boa aluna. Isso eu não sabia. Sempre tive notas péssimas, entendeu? Mas tinha o Felipe lá, os meninos que eram super, super bons alunos, né? E tinha o Alan, que era Alan, seu amigão. O Alan Altão. E ele também desenhava com você. Sim. Né? O que aconteceu? Eu acabei assim, eu me dava bem com todo mundo, né? Mas o que acontece na escola, nos anos 90? Você é um cara que gosta de quadrinho, de videogame. Você vai virar amigo de quem? Dos nerds da escola. Os moleques gostam de quadrinho, videogame, desenho, de rock. Naturalmente vai acontecer. Mas, é o que você falou. Mesmo a gente, por exemplo, não tendo essa afinidade de gostos,
Nossa. A gente sempre se deu bem, a gente sempre teve amizade. Sim, é, a gente tinha... sempre teve amizade na sala de aula. Assim como muita gente da classe, né? Sim. E o Alan também era muito inteligente e muito engraçado. Muito engraçado. Felipe, eu lembro que eu gostava de ficar perto de vocês porque eu dava muita risada. É, né? A gente sempre gostou bastante, sempre fomos bem-humorados, assim, né? Sim. Ah, enfim, foi uma época muito legal mesmo. Viu? E sobre a banda, em Arquivo Inválido? Foi em 2009 e 2019, foi. 10 anos de banda? Foi isso mesmo. Tem material da banda na internet? Tem. Sei lá, em youtube.com/arquivoinválido ou soundcloud.com/arquivoinválido. Depois a gente adiciona nos comentários nesse YouTube. Tem um EP lá que a gente gravou, a gente conseguiu gravar um EP em 2014 com 3 faixas. E não era fácil, hein, cara? Não, e fizemos um clipe 100% em Campo Limpo Paulista. Filmamos na Praça Castelo Branco. Montamos de madrugada a bateria do Rodolfo no viaduto da cidade, tocamos bateria 3 horas da manhã, então foi limpo. Depois vocês olhem no YouTube. Histórico, lá. Histórico, então. Era uma banda de punk rock, então a música chama Corrupção. Aí a gente gravou, ela é 100% filmada em Campo Limpo, o clipe. Que legal. Que o pessoal falava, confundia muito, achava que a gente era uma banda de Jundiaí, eu sempre desmenti, falei... Somos uma banda de Campo Limpo Paulista. Tem uma galera de Campo Limpo que fala, quando o pessoal pergunta, eu sei, pessoal, sou de Jundiaí. Eu nunca tive vergonha de falar que era daqui. Você vê no Instagram da pessoa, o local que mora, né, o endereço, Jundiaí, eu falo, ah, mas Jundiaí, eu acho que, mas eu acho que o que que acontece, principalmente em São Paulo, quando você fala, a gente tá muito habituado, é difícil a gente falar Campo Limpo Paulista, geralmente aqui, a gente fala Campo Limpo. Em São Paulo, se você fala que é de Campo Limpo, todo mundo acha que você é do bairro de Campo Limpo, que é perto do Taboão da Serra, né? Sim. Outro dia a gente pediu um lanche aqui, falou Campo Limpo, entregaram lá em Campo Limpo. Então. Era uma hamburgueria de lá, a gente achou que era daqui, pediu. Era uma hamburgueria que tem vários lugares. Isso acontece muito. Tem o bairro do Campo Limpo em São Paulo. Aí, porque acho que rola muito essa confusão em São Paulo, a galera fala, sou de Várzea Paulista, sou de Campo Limpo Paulista. E o pessoal nunca associa mais ou menos onde é, né? Mas agora tudo virou região metropolitana de Jundiaí, né, pessoal? Então... É só vocês... Dá uma pesquisada, não precisa mais ter vergonha. Fala, sou de Campo Limpo Paulista, Várzea Paulista. Ah, mas onde que é? Região metropolitana de Jundiaí? Ah, sim, onde que é? Galera, final da linha Rubi, da CPTM. Isso é pronto. Chegou. Acabou. Acabou. Tá aqui na linha Rubi. Não, mas assim, Campo Limpo Paulista... Sim. Eu acho uma cidade muito bonita, muito legal, assim. Tipo, eu sempre adoro. Me diverti muito na minha adolescência. Eu passei aqui... Então eu e a galera final de rolê vem tudo pra cá, Jundiaí, porque não tem nada pra lá, pra lá. Eu trabalhei e fiz faculdade em Jundiaí, mas, por exemplo, você vê, a gente montou uma banda que durou 10 anos, montamos uma banda em Campo Limpo. E vocês tocavam aqui mesmo? Tocavam em vários lugares? A gente começou a tocar, o primeiro lugar que a gente tocou em 2009 foi no Bar do Zeppelin. Bar do Zeppelin. Quando ele tinha na Vila Tavares lá e tal, aí depois a gente tocou, pô, aí começamos a rodar essa região. Todos os lugares que eu tô falando, pessoal, a maioria deles, já não, infelizmente, já não existem mais. Bar do Márcio, Jarinu... O Taverna Snooker Bar, que era um bar de Várzea Paulista. Sim. A Toca do Rei, que ficava ali na Avenida dos Ferroviários. Toquei também. Lá no Toca do Rei. Então, a gente tocou lá. Aí, tá vendo que legal? A gente tocou lá também. Toquei com o Lobão na época. Aí saímos pensando nesses lugares aí. E tem alguma história legal pra contar pra gente aí que aconteceu? Tipo, vai pensando mais enquanto isso. Tá, eu falo, a galera que tá assistindo a nossa live, o que é? A produção tá falando aí, o que é? Tranquilo. Ah, aqui, ó. Tem uns brindes aqui, ó, da QTS Crew, que o Paulão mandou pra gente. São 3 chaves, olha que bacana, cara. Que o Paulão faz lá, totalmente artesanal. Olha aí, ó. E a gente vai estar sorteando pra vocês que tá assistindo essa live ao vivo. E pra quem não estiver assistindo, depois, quando a gente soltar a reprise dessa live nas redes sociais... A reprise, hein? É? Você viu? Reprise? É. Quando a gente soltar a reprise dessa live aí nas redes sociais, você pode marcar um amigo aqui que a gente vai estar sortindo durante a semana. QR Code na tela, é isso, pessoal? QR Code na tela e vai ganhar quem comentar, hein? Tem que comentar, assim, eu vi a live, vi o comercial da QTS, vai ganhar um chaveiro desse aí, tá bom? Acessa o site do Paulão lá, o Paulão, nosso amigo também. Um grande abraço, Paulão. Obrigado, recebeu a gente na casa dessa semana. Nossa, a gente teve um bate-papo com ele essa semana. Uma hora de conhecimento. Ele é muito... Nossa, ele tem um conhecimento. O Paulão era professor da aula nessa escola. Sociólogo. Né, formado em sociologia e tal. E a gente foi lá, viu, quanta coisa pra aprender com ele. Uhum. Nossa, a gente veio até embora comentando assim... Que bom que nós viemos aqui, a gente tava precisando mesmo. O Paulão vai estar aqui com a gente também, a gente vai bater um papo com ele. Olha, é isso aí, meu. É isso aí. Você lembrou de alguma história engraçada? Então, eu tô tentando, que são tantos, 10 anos, são tantas, nossa, são tantas histórias, mas é uma hora que daqui a pouco surgiu. E da rádio, como surgiu esse negócio da rádio, de vocês fazer os programas? Então, o que que aconteceu? Quando a gente montou, na verdade assim, só um resumo bem rápido. Eu decidi fazer o canal em 2015,
sozinho em casa, falando de cinema e cultura pop. Certo. Depois de uns 9, 10 episódios, eu fiz o que normalmente qualquer pessoa no meu lugar faria. Desistiu. Parei de fazer porque eu falei, não vai dar certo, não vai rolar, não quero mais, parei, né? Sim. Né? Enfim, não tava gostando, não tava da qualidade da imagem, do som e tal. Aí depois... Cara, isso é um problema pra quem trabalha com vídeo, né, cara? É, eu comecei a ficar muito desgostoso do que eu tava vendo, enfim, aí não rolou. Aí depois eu entrei no relacionamento com a minha namorada, que viria a ser a minha esposa, né? Hoje, graças a Deus, somos bons amigos aí. Um beijo pra Cal aí. Foi com a Cal Alves. Eu voltei a fazer o Sessão 7, a gente voltou a fazer o canal juntos, né? Legal. Então a gente era um casal nerd, né? Aí depois um tempo morei lá em Jundiaí com ela também. Vocês só falavam sobre o quê? Não? Ah, cinema e cultura pop. O que a gente tava afim de falar, assim, nesses universos, a gente falava. Só que aí eu comecei a fazer o canal em dupla, né? Fazer com ela, né? Na época. Isso no final de 2017 para começo de 2018, que foi quando a gente começou, se arriscamos, né? Com a parceria do David Cassolato também, um abração pro David aí, que foi o cara que ajudou a gente a produzir um quadro que é o maior sucesso do canal. Qual que é? Que é o Que Nerd É Você? Interrogação. Que é uma Que Nerd É Você? É. Que a gente falava com gente da música, do jornalismo, apresentadores, pra saber qual que eram os gostos da pessoa. Entendi. Não falar com o cara sobre a banda dele. Certo. Os filmes que ele gosta, o que ele lia no... Aí o que acontece? A gente começou... Afinal, a gente já fala de música no nosso canal do Instagram. Isso. O Juan, por exemplo, é um nerd musical. Exato. A gente sempre fazia essa pergunta no final, porque a pessoa sempre ia pra alguma vertente. Não, mas é verdade. Aí, quando a gente começou a entrevistar essa galera, um abração também pro Odigar, meu primo, que foi a pessoa que intermediou que a gente... O primeiro convidado, a gente não tinha nem bagagem, estofo, nada pra poder fazer... Mas tem a coragem, igual nós estamos então, aqui, né, cara? A gente não tinha muita coragem na época, mas o primeiro convidado, ele falou, arrumei um convidado pra vocês começarem. Eu falei, mas quem que é? Ele falou, é o João Gordo. João Gordo. Caraca! Foi o primeiro cara, Tem isso aí gravado, tem. Hein? Legal, você primeiro cara que a gente entrevistou, eu, a Cal e o David filmando, foi o João Gordo. Que tal? Depois que a gente falou com o João Gordo, o que que aconteceu? Isso facilitou muito o acesso a outras pessoas tão ilustres quanto ele, né? Porque Sim. O canal ganhou uma notoriedade, né? Aí, a gente falou, sei lá, com o Rodrigo do Dead Fish, com o Clemente do Inocentes, até o Regis Tadeu a gente entrevistou uma Caraca, vez. Caraca, velho. É. Começamos a falar. Gente bacana, começamos também, a falar. Então, aí a gente, essa época, legal. A gente se empolgou pra caramba essa época, né? Uh-huh. Enfim, aí, os percalços da vida, fui matar de patrocínio, não conseguimos, enfim, o quadro teve uma vida que foi possível. Depois de um tempo, não conseguimos mais produzir. Porque não é fácil mesmo você produzir um conteúdo. Não, porque tem custo, né, gente? Então, enfim, mas saíram papos, assim... Eu conheci ídolos, pessoas que eu assistia na televisão, que eu ouvia no rádio. E foi muito bacana. Conheci essas pessoas. Aí a gente fez amizade com a Tainã Franco. A Tainã tava voltando... Da Difusora. Isso, tava voltando a ter o canal dela no YouTube e o programa dela na rádio, na hora do almoço. Francamente. É um nome sensacional, é Tainã Franco, chama Francamente o programa dela. Aí ela falou, vocês não querem falar de estreia de cinema aqui? Aí eu e a Cal começamos a falar de estreia de cinema no programa dela. Na rádio, não. Entendi. No programa do YouTube, no programa que era veiculado na rádio mesmo. Na Difusora. É, 810 AM, né? Ou você entra lá, radiodifusorajundiaí.com.br, ela tá lá ainda, né? Muito legal. A gente participou muitos anos e depois que a minha parceria com a Cal acabou, né? Parceria, nossa parceria de enquanto casal, de vida e de canal, porque ela também foi se dedicar a outras coisas, mas me incentivou a continuar. Muito legal. Tirei isso. Um período... É, enfim, graças a Deus, deu tudo certo, assim. Tirei um período pra me recolher, ver direitinho o que eu queria fazer. E aí voltei a fazer o canal sozinho. Aí depois retomei a parceria com o David, fiz outras coisas com o David, o Papo de Filme, que é um outro quadro. Enfim, a gente inventando e ia fazendo. Show de bola. Aí entre indas e vindo, o canal foi indo, foi continuando. E a banda? Agora, como que tá? Vai voltar, vai fazer um som, você tá na expectativa? Então, a banda, o que que acontece? Fazem 5 anos, por conta de rotina também, todo mundo casou, né, tiveram filhos e tudo mais, a rotina complicada, ficou muito corrida a vida de todo mundo. E veio também o período da pandemia, depois de 10 anos a gente falou, ó, eu acho que é isso. Certo. Mas isso já fazem 5 anos, né? 5 anos. E esse ano aqui a gente voltou a trocar uma ideia e tal, de quem sabe...
Então, muito bacana. Segue, acompanha, que talvez tenha uma novidade em breve. Novidades pra contar em breve ar, aí, é. Novidades no ar, né? Talvez. Viu, e nessa parte de cinema aí, você é totalmente, no seu programa lá, você fala sobre isso, é toda semana o seu programa? Então, ultimamente também o canal eu acabei fazendo uma pausa, então certo. Eu tô mais no Instagram. Porque o Sessão 7 sempre teve, assim, dois braços, né? Certo. Que era a produção de conteúdo no YouTube, né? Três, na verdade, porque tinha a rádio, né? A rádio também, a minha parceria com a Tainã se encerrou. Mas não nossa amizade, né? A gente ainda se dá bem também, graças a Deus. Parceria profissional, no caso. E aí, o que acontece? Eu também fiz uma pausa na produção de conteúdo do YouTube. Porém, no Instagram, você joga lá, @sessão7. Que é sessão 7, sessão com dois S, que é igual sessão de cinema. Mas você colocou aí o Instagram dele, né? Coloquei o dele. No seu Instagram tem o link lá? Tem tudo. É que ele tá colocando na tela aqui. Isso, você encontra tudo lá. Que é o Pipo Gonçalves, né? Ele colocou o seu Instagram na tela. Ah, beleza. Vocês encontram tudo lá. Produção tá fera aqui, bicho. Não, isso aí é... Pô, vocês estão... Você tá achando o quê, cara? Ricardo, na produção. Muito obrigado, viu, Ricardo? Parabéns, mano. Por essa dedicação aí. Obrigado aí, velho. O cara tá com a gente na luta aí, nesses programas pra gente fazer e tudo mais. Mas é isso, é sobre isso, como dizem, né? É sobre isso. Muito legal. E que ano que vocês estudaram? Vocês estudaram na mesma sala, isso? Na mesma classe, então, né? Eu falei isso. Foi alguns anos, né? Acho que primeiro, segundo colegial. O final do ensino fundamental, eu acho que o ensino médio todo, né? É. Primeiro, eu segundo, falei pro terceiro assim, colegial Juan, essa parte eu acho que vai ser mais fácil o Felipe lembrar do que eu. Porque eu não lembro, né, das coisas. Eu tenho esse sério problema, de lembrar data... Você quer falar de datas? Eu tenho certeza. Melhor datas. Não, o ano que nós estudamos junto foi o quê? A gente terminou. Vou falar, a gente terminou a escola em 2004. Fazem 20 anos. Provavelmente 20 anos você terminou em 2004 e eu terminei em 2005, porque eu reprovei um ano. Ah, pode ser. Isso eu não lembrava também. Eu reprovei um ano. Mas eu terminei foi o ano que eu fiz 18, foi o ano que eu me alistei no quartel. Foi 2004. 2004. Ah, sim. O último ano eu ia pra escola de moto. Foi o último ano mesmo. Cara, eu fui tirar carta só com 22. Eu já tinha terminado a faculdade quando eu tirei carta. Não, eu falo assim, eu não tinha muita inteligência pra escola, assim, inteligência, que eu falo assim, eu acho que eu não me interessava também pela escola. Mas eu tinha um outro lado de expertise, assim, que eu era, tipo, com 16 anos eu já trabalhava em dois empregos, com 17 anos eu já comprei a minha primeira moto. Eu comecei a trabalhar de garçom, tinha 18 anos, já. Com 18 anos eu já tava já tinha tirado a habilitação, já tava andando, já trabalhava de motogirl. Caramba, você era sacudida mesmo. Como você chama? Você chama ela de Barbie, como que é? Moto Barbie, não sei o que é. Não, fala aí. Moto quero saber. Barbie. É mesmo? É, mas caramba. Eu não entregava pizza, né? Eu entregava documentos, sabe? De empresa. Tipo um trabalho de office boy, né? Office girl, office era, girl. Né? É isso mesmo. Aí eu entregava, caraca. Eu fazia Itu, Campinas, fazia Olha, toda isso eu a também região, não sabia. Fazia toda a região do porque interior. Infelizmente, a maioria das pessoas da classe, depois que a escola acabou... Sim. A gente encontrava só de vez em quando, né? Exatamente. Igual aconteceu com a gente, mesmo morando na mesma cidade, né? Sim. Pô, eu também casei, fui um período, morei em Jundiaí, voltei e tal. Aí a gente só se encontrou ocasionalmente, né? Sim. Voltamos a conversar. Agora que a gente passou a se encontrar mais, você me apresentou. Você me apresentou o Juan e tal, não sei o quê. Então eu falei, pô, que legal, né? Eu e o Juan também moramos um tempo fora, a gente morou em Goiânia. Caramba, lá em Goiás. Olha só. Ficamos lá. Que legal. No não sabia, centrão, não. Setor Pipo, tem uns comentários aqui no YouTube. A Larissa Pires tá falando assim, ó, papo muito legal. Fui até assistir de novo o clipe da música Corrupção. KKK, muito bom, ficou sensacional. A Larissa, sabe quem que é a Larissa? Larissa Pires? Larissa Pires Gonçalves. Sabe quem que é a Larissa? É minha irmã. Sua irmã. Um grande abraço, Larissa. Quer eu conhecer a minha irmã, porque minha mãe estudou no 15 também. É verdade. Show de beijo, Lala. Depois tem a Tabata Aline também. Tabata Aline tá falando, parabéns equipe do Legado por entrevistar esse grande cara. Sucesso, Pipo, voa, aguardamos o arquivo inválido. Deixa eu inválido. Ver quem que é a Tabata. Aqui, ó. Ah, Tabata. A Tabata é a noiva do Rafael, que é o baixista do arquivo inválido. Olha aí, ó. Falou assim, aguardando o arquivo inválido, fazer um show, sou fã demais de você. Olha lá, obrigado, Tabata. Hashtag arquivo inválido. Hashtag volta arquivo. Aí, ó. Vamos tirar os arquivos dos arquivos. É.
Vai deixar válido de novo. Agora que inválido vai ter que ficar válido. O Jefferson tá aí com a gente também. O Gé, um grande abraço. O Gé, sabe você qual é? O Gé Maia, um grande abraço. Um abraço, Gé. Um patrocinador, um grande amigo nosso, porque, meu, incentiva o nosso projeto, a banda. Incentiva mesmo. A gente sabe que a gente não tem tanto apoio assim da galera, mas a gente sabe que, assim, a gente acreditando e tendo poucas pessoas, mas aquelas que acreditam de verdade no projeto, dando aquele sentido. Ele sempre fala, meu, toca legado, toca rua, sei que lá no nosso DVD ele tava junto, lembra? Pulando lá, o Ricardo. Ai, que legal, também tá desde isso aí. São os verdadeiros, né? Os poucos e bons, como eu falava, né? No começo também, quando a gente começou a fazer coisa pro Sessão 7, essas coisas, infelizmente também a gente foi bastante desprestigiado, se decepcionamos um pouco, mas ao mesmo tempo, o que aconteceu? A gente conheceu muita gente, e é o que a galera fala, a maioria das vezes... A gente vai ser prestigiado por desconhecidos. Com certeza. Maioria das vezes. Eu aprendi isso com a banda, porque teve muita gente que eu conheci e fiz amizade por causa da banda, por causa do canal, por causa do cineclube, que eu também comecei a fazer, passar filme no Gu Custom Bar. A gente faz uns encontros lá de bate-papo mesmo, cara, e tal. Eu sabia dessa, aí eu fico inventando moda, não para de inventar coisa. Não avisa a gente. Mas é isso aí mesmo. Enquanto a gente vive, a gente tem que inventar. Eu fico, eu tenho ideias. Aí encontra, você tem a ideia. Aí você vai conversar com uns malucos, que nem o Gustavo. Beijo, Gu. Nossa, eu amo o Gustavo. Beijo, Gu. Brincando, né? Eu acho uns malucos. Queremos você aqui também, pô. Acha uns caras igual o Gustavo que fala, bora, vamos fazer aí. O que ele fala pra ele, fala, bora, vamos fazer e tal. É igual brinco, né? Eu já não tenho juízo. Eu faço amizade com quem tem menos juízo que eu. Eu falo, bora, vamos fazer. Vamos passar filme no bar. Vamos passar no filme no bar. Acabou. Não tem problema, não tem cine, né? Teatro? Vai ter, né? Estão reformando, né? Graças a Deus. Mas enquanto não tem, precisa. Tem um poeta que eu acompanho, que eu gosto muito. Eu tive o prazer inenarrável de conhecer ele também, que é o Sérgio Vaz. É um cara lá, tá bom da Serra. Ele fala: sonhador é aquele que vira nuvem enquanto a chuva não vem. Olha aí, cara. Né? E eu sempre lembro disso, porque, né, a gente nunca vai ter as circunstâncias ideais. Né? Às vezes, quero começar um canal igual eu comecei. Fiz muito mal, porque eu não tinha iluminação ideal, não tinha o conhecimento ideal, o equipamento ideal. E eu fiz uma coisa que eu não deveria ter feito, que era desistir na época, né? Mas fez. Mas isso me ensinou bastante, né? Aprendi bastante. Nunca é tarde, né, cara? Nunca é tarde. Não, e depois acabamos voltando e foi mais legal do que a primeira vez que eu tinha tentado. E então... até nessa enquete que nós fizemos essa semana aí, foi lá no nosso Instagram da Banda Legado Oficial, a gente colocou, né? Qual seria a sua profissão de infância hoje, né? Se você... Isso. Muita gente comentou lá, teve mais de 60 comentários da galera comentando. E é muito legal isso aí. Você vê esse lado da galera e muita gente falou assim, eu não fiz, mas ainda estou fazendo. O desenho tem uma mulher que falou que ia se formar agora, tava com 51 anos, ela falou, tô me formando agora. Olha que legal. Eu acho essas histórias sensacionais. Eu acho que nunca é tarde pra gente realizar nossos sonhos mesmo. E viver hoje, aproveitar cada segundo como se fosse o último, porque a gente só tem essa vida e ela tá passando rápido, não tá? Nossa, tá. Mais do que nunca, parece. Eu tô com essa impressão também, cara. Eu também, quase pro meio do ano aí já. Eu também tô com essa impressão, cara. Eu fico um pouco afoito. E por isso que eu tenho muita vontade, às vezes, de tirar essas ideias da cabeça, do papel logo, né? Fazer as coisas, porque é o que você falou. É o tempo que a gente tem pra aproveitar, né? Muito exatamente. Legal. Exatamente. Nós também começamos o legado... Não era legado cast, era bate-papo com era bate-papo legado, com né? legado. Nós começamos há uns 4 anos antes da pandemia, né, Juan? Isso aí. Aí, durante a pandemia, nós fizemos, tava muito legal o canal. Aí, um amigo nosso abriu uma agência em Jundiaí. Gustavo Gramolello, não sei se conhece. Gustavo Gramolello, devo da conhecer, Artes Filmes. Ah, já ouvi falar. Né? Ouvi agora falar. É outro nome, agora né? Agora é GR7, seu nome. Tá. Ah, mudou de nome. Uhum. Mudou de nome. E aí nós fomos fazer pra lá e compraram o nosso horário, depois compraram de novo o nosso outro tava horário. Tava bem legal, tava bem engajado. Tava bem legal. Entrevistamos muitas pessoas tudo, também. Tudo é válido, tudo é experiência, né? Tudo é e aprendizado. E aí a gente né? falou assim, bom, vamos fazer na nossa casa então, vai. Já que tá todo mundo querendo comprar nosso horário, porque tá bom. Deve tá bom o negócio. Aí nós estamos estruturando também aqui, mas é igual a gente falou, meu... A gente vai esperar tudo, tem muitas coisas para fazer. Essa parte inteira vai ser um estúdio, aqui a gente vai mostrar para a galera também que tá assistindo depois, já mostrar para todo mundo. É isso aí, não, mas nada como ter o seu canto, né? Vai ter ar. Tava comentando com o... Vai ter ar, vai ter ar. Ah, mas viu, é o que eu tô... Aqui é uma sessão de já de uma sauna terapia. Não é, cara, mas é o que eu falo, importante... Eu que sou um cara que gosto muito de punk rock, tô até com a camiseta do Ramones aqui, ó. Ah, muito bonito. O lema do punk é o do it yourself, que quer dizer o quê? Faça você mesmo. Não fique esperando os outros. É isso. Ah, vai e faz. Punk. Eu sou muito, então. Eu sou muito punk. Às vezes a eu gente... detesto esperar os outros. Exato. Né, então eu também é mais uma coisa que me assanha de poder fazer as coisas
e tirar a ideia e falar, quer me ajudar? Não, quer me ajudar? Não, quer me ajudar? Quero. Então nós vamos fazer junto. É tipo a brincadeira do... O Ricardo, tá entrando nessa com nós. Então, é isso. Tem família, tem tudo e tá aqui com a gente hoje. Aí, inclusive, um grande abraço pra Joyce, Arthurito, toda a galera aí. Isso aí, mas são pessoas assim que crescem juntos, mano. É, tamo junto nessa aí, acreditando. Eu e o David prendemos muita coisa também da parceria. Tivemos que fazer uma pausa também por questões de cotidiano e tudo mais. Sim. O cara tem uma consideração, um carinho enorme por ele também. Por conta dessas aventuras que a gente viveu, falando com gente que a gente nem imaginava assim que um dia ia conhecer. Muito legal. Quem dirá entrevistar e... Você trabalha com marketing digital hoje? Como você tá? No momento, o que eu tô fazendo? Eu trabalhei ano passado em casa com freelancers e tal, edição de vídeo, design gráfico, essas coisas. Continuo ainda fazendo isso, né? Tô atrás de um trabalho fixo novamente. Em 2022, eu trabalhei um ano com a Tainan na Move 8, que é a produtora da Tainan, que é a produtora do Francamente, né? Legal. E no ano anterior, 2021, eu trabalhei no Novo Dia Notícias, que é um jornal lá de Jundiaí lá. Legal. Abração também, Rodrigo Malagoli, que era meu chefe lá. E lá também, eu fui contratado para editar, para fazer outras coisas. O Rodrigo achou meu canal e falou, você não quer fazer aqui no jornal que você já faz no YouTube? Foi assim que nasceu o Novo Dia Geek, que era um quadro também de cultura pop que eu tinha dentro do Novo Dia. Que legal. Então, todo lugar que eu me enfio, a galera fala, ah, o cara do rock, é o cara do cinema. Quer falar de cinema aqui também? Legal. Eu falo, quero, lógico. Muito e aí a gente vai crescendo e aprendendo, né? Eu sou viciada em filme. Ah, eu gosto bastante. Sempre gostei. Música e cinema. É, eu só adoro, tipo assim, eu assisto 3 filmes num dia, assim, se deixar... Facilmente. Você tem alguma dica pra galera aí que quer assistir um filme bacana aí, dos lançamentos aí? Que cê... Ó, a última coisa que eu assisti no cinema... Olha lá, galera, se liga na dica aí do nosso amigo, hein? O último filme que eu assisti no cinema foi Duna, parte 2. Duna? É, que é um filme de ficção científica, uma aventura e tal, no espaço. Eu gostei bastante também. No streaming, o que eu assisti? Ah, eu assisti ontem uma animação que o Disney Plus lançou que... Eles fizeram uma continuação daquele desenho animado dos X-Men que passava nos anos 90 na Globo. Eles estão bebendo dessa nostalgia, enfim, chama X-Men 97, que é a época que se passa o desenho. A galera tá voltando tudo, né, cara? Porque não... E a nostalgia, o que tá acontecendo? Já não é mais anos 80. A nostalgia já é anos 90. Já. A nostalgia vai andando. À medida que o tempo vai andando, né? Ah, o X-Men dos anos 90 voltou. Agora é tudo anos 90. Isso aí. Né? É muito legal. Sabe o que eu vi esse dia uma postagem do... Eu assistia muito, né, cara? O Jaspion. Tudo isso que passava na manchete, eu assistia. Quando tudo. Falava Alan Moto Space, me despertava um sonho em ter aquela moto dele lá, cara. Tudo. Como que era o nome do robô dele mesmo? Dylion. Dylion! Jaspion, Giban, Jiraiya, Black Kamen Rider, RX, assisti tudo isso aí. Cavaleiro do Zodíaco. Tinha o Aquaman. Qual que era o outro lá que é o... Meu, assistia muito Giban. Thundercats. O Ricardo também é fã também, cara. Aí esses desenhos dos anos 90. Thundercats, He-Man. O tema do aniversário do Ricardo, eu vou falar. Olha lá, Mario lá. Ai, que louco. O tema do aniversário dele foi Mario. Entendeu, né? Já entendi. já entendi que nerd é você. Você é um nerd do videogame. Do game. É isso aí. Mas muito legal. Aniversário de 39 anos, que é Mario. Mas viu? Mas não, na hora que eu cheguei, eu falei assim, meu aniversário do Arthur, hoje, né? Do Ricardo, até tem dupla, né? Não, mas eu acho que... Ele perguntou mesmo, ele falou assim, Raquel, mas você falou que o aniversário era do Ricardo. Eu falei, mas é do Ricardo, é que o tema mas, é esse. Pô, mas uma coisa que eu acho legal é que essa cultura pop, essa cultura nerd, sempre sofreu muito preconceito, muito bullying. E agora que ela se popularizou, Sim. Eu acho que é uma época muito legal de fazer essas coisas, porque você faz, todo mundo se diverte, e sem ter medo de ser, assim, ridicularizado, sabe? Julgado, né? É, falar, ah, o cara bobão com a camiseta do Homem-Aranha. Hoje eu visto uma camisa do Homem-Aranha, com quase 38 anos, ando na rua, aí a galera acha legal, né? Fala, não, olha, fala, ah, o cara do filme, o cara do cinema e tal, não sei o quê. Aí fica... E é do Pac-Man? Você tem? Pac-Man, joguei muito. O primeiro videogame que eu tive foi o Super Game da CCE, que é uma versão nacional do Atari. Ah, do Capitão América. Deixa eu falar, Binho, só um minutinho, tá? Pega lá, pega lá. Eu vou fazer um negócio pra você. Mas... E é do Pac-Man. Ah, sim. Então, o Pac-Man eu joguei muito porque eu tive o Super Game da CCE, que era uma versão nacional do Atari, né? O Atari, que é um videogame americano. Sim. Você teve o Atari? Então, eu não tive Atari, mas minha mãe comprou o Super Game, que era tipo, ele serviu os cartuchos do Atari.
Então, Pac-Man, todas essas coisas do Atari, o River Ride, River Raid, que é do aviãozinho, né? Você tá ligado? Eu joguei tudo isso daí, cara, porque eu nasci em 86, né? Em 1990 eu tinha 4 anos de idade. Você é de 85. Então, a gente é da mesma época. Então a gente jogou e assistiu as, mesmas coisas. Põe o cabo aí, Ricardo. Ah, olha lá, pô, Super Nintendo. Põe o cabo aí, Ricardo. Eu tenho um, ainda que tá com o meu primo, mas eu tenho. Esse aí era do meu irmão. Ah, o Pinóquio da Disney, né? Ó. Nossa, não, pera aí. Não, você não pode, quer tirar aquilo lá? Pera aí. Galera. Vocês gostam de videogame? Coloca nos comentários aí a galera que já jogou esse jogo. Olha o cartucho, cara, é original ainda. É. Do Yoshi's Island, que é o Super Mario World 2. Ah, cara, esse jogo é absolutamente fantástico. O cenário dele é todo, parece que é todo pintado com lápis de cor. Sim. Eu amo esse jogo. Amo. Esse muito legal. Esse jogo aí era do meu irmão. Ah, não, irmão, esse jogo aqui é sensacional. Não, o seu irmão não, acho que eu não conheci. Não conheceu. Meu irmão é 6 anos mais velho que eu. Não, mas... Eu, então, já tinha saído então, da escola. Era o que eu ia falar. Nos anos 90, o que que acontece? Aí minha mãe me deu um Super Nintendo de Natal. A Tabata falou que Zelda era o meu vício. Zelda também eu gostava muito também. Era um jogo? Legend of Zelda, é. É. Não tem Mario aqui? Ah, aqui é o Mario. Esse aqui. Não, esse é o... Então, tem o Pinóquio. O Super Mario World foi o jogo, acho que a galera jogou mais. Sim. Porque em 1991, quando eles lançaram o Super Nintendo, ele vinha com o Super Mario World, né? O primeiro jogo, exato. É o Atari que tinha Nintendo. O Come lá. É o Atari, né? Eu gostava do Pitfall. Que ele teve o TV também. Eu gostava do Pitfall. O Pitfall eu joguei também, Pitfall, né? Prince of Persia. É, o River Raid lá, que era do aviãozinho e tal. O Aladdin era legal pra caramba também, do Aladdin. O Aladdin do Super Nintendo? É. Que era o Aladdin da Disney, que né? Ele pulava em cima das tendas. O Aladdin, assim, que é uma animação de 1992, foi o primeiro filme que eu vi no cinema. É, cara? De todos. Que legal. Primeira vez que eu fui no cinema foi pra assistir o Aladdin. Que bacana. E foi o primeiro jogo Super Nintendo que eu zerei, foi o Aladdin. O Aladdin. Esse que você falou aí. Caraca. E o Mario Kart, jogava? Tu gostava? Era um clássico. Olha, né? Muito legal. Muito legal. Eu joguei tudo isso daí. Como que era aquele lá de carro? Top Gear? Top Gear. Puta, eu já lembrei da musiquinha, tá na minha cabeça aqui, ó. Tem aquela musiquinha frenética, né? Nossa, demais. Top Gear, chegava a parte. Os turbos, o carrinho, é. Nossa, eu não joguei nada, gente. E você vem acompanhando? Eu só atrapalhava os jogos do meu irmão. Porque só tinha uma televisão, ele queria jogar e eu queria assistir, o Rodolfo falava assim, joga aí, ó. E colocava o cabo no bolso, assim. Aí eu jogava videogame. Eu joguei muito videogame na casa dos amigos, dos vizinhos, né? Porque eu fiquei muitos anos só com o Super Nintendo. Eu fiquei adulto e não comprei videogame. Mas aí até o Xbox One eu comprei. E eu tenho um Series S também, né? Que é agora, nessa geração, eu cheguei. Eu voltei a jogar videogame na minha casa. Ricardo é gamer também, ele faz. É, mas eu joguei muito, ó. Play 1, Nintendo 64, GameCube, Dreamcast, Play 2, Play 3, Play 4. Eu joguei tudo na casa de amigo. Mas você jogava futebol também no Super Nintendo? Não gostava de futebol. Eu ia falar agora, porque eu lembro da vinheta. Internet. Ah, o Superstar Soccer. Superstar Soccer. Deluxe. Que eles fizeram uma versão nacional que era o Ronaldinho Soccer, 97 e tal. Esse eu joguei também. Muito Mega Drive, muito Eu não peguei muito Master Mega Drive porque eu não tive, os meus primos não tiveram e os meus amigos não tiveram. Muito legal. Minto, um amigo meu, o Rafael, que é o baixista do Arquivo Inválido, lembrei, Rafa, jogava na sua casa o Sonic. Tinha o Sonic na memória. Você ligava o videogame sem cartucho? É verdade. Ele já pretinho, tinha o Sonic. Assim, pretinho, assim. Alex Kidd, eu joguei um pouquinho, mas o Sonic eu jogava mais na casa do Rafa. E era mais esse jogo de fase, né? De passar de fase tal, e tal. Plataforminha, né? 2D, que você vai andando assim e tal. Pulando. Ah, isso aí é minha infância, é isso aí. Eu lembro que na casa da minha mãe tem a garagem embaixo a nossa casa, e a casa em cima, né? A garagem parecia um clube. Mas era tanto menino jogando, mas... E a minha mãe... Era o que acontecia, né? Quem tinha o videogame, assim, todo mundo ia na casa, assim, né? E a maior galera na garagem, meu irmão, se estiver vendo ou se ver, ele vai lembrar disso. Meu, era a maior galera. Uma coisa, que acontecia no começo dos anos 90, que não acontece mais, as pessoas se juntavam pra ouvir música. Verdade. Quando um cara arrumava um disco, todo mundo se juntava pra ir na casa do cara pra escutar o disco, porque não era uma coisa... Sim. É engraçado, hoje em dia, eu percebo isso... O serviço de streaming ficou mais fácil, né? Ficou mais fácil, mas ao mesmo tempo, afastou é um tanta coisa que tem, é tanta opção, que às vezes eu perco mais tempo... Procurando que assistir na Netflix do que eu assistindo alguma Dorme coisa. Dorme procurando. Então somos dois, três. Não, isso é geral, isso acontece com praticamente todo mundo. Eu e o Rô fica brigando, porque a gente fala assim, não, escolhe você hoje, vai.
Escolhe você eu hoje. Fui o cara, eu era o cara que ia na banca de jornal, comprava revista com dica de game pra poder passar a fase que eu não passava. Eu era o cara que não saía da videolocadora. Eu era o cara que era amigo das meninas da locadora, por quê? Porque elas me davam os posters. Quando eu tirava, jogava fora. Sim. Ah, quer um pôster do Homem-Aranha? Quero, quer o do X-Men? Quero, quer o do, do Matrix? O meu quarto parecia o depósito da videolocadora. Legal. Tudo que elas me arrumavam, eu colava na parede. Cara, era um baita cenário, eu acho, pra fazer até uma... É, eu deveria ter esse exposto até hoje pra fazer esse... É, mas não guardei. Muita coisa, né? Mas dá pra você pegar hoje em dia, né, cara? Ah, dá. Hoje tá mais acessível. É que eu ganhava, hoje né? Hoje dá pra imprimir. É, mas eu ganhava, né? Muito legal. A gente vai colocar de novo aqui o Instagram do Felipe, pra quem quiser seguir lá o Felipe, lá, tá, entrar em contato, eu vi que você faz umas matérias também, eu gostei muito dos seus posts que você fez, os eventos que teve aqui na cidade, sempre com uma descrição bem bacana, com um texto muito legal. Eu tento, porque assim, isso que a gente tá fazendo aqui hoje, vai de encontro com o que eu penso, falava, falo e morrerei falando, pessoal. Se a gente não se prestigiar, né, vai? Então, eu gosto, sempre tive muito, e o punk tem muito disso também. Essa coisa de comunhão mesmo, né? Sim. O punk é uma filosofia de vida, é, né? Mais do que é música, né? Sim. Eu não me considero um punk, mas tem muita coisa do punk que eu, né? Que eu peguei, que eu acho que funciona pra mim. E uma dessas coisas é esse lance de, pô, ter a cena, ter a galera, a gente se ajudar, a gente se prestigiar. Tá o logo do Sessão 7 aí na tela. Também tá o logo do Sessão 7 aí também na tela, pra galera ver. Que é o canal do nosso amigo Felipe aí, que no momento tá com uma... Vírgula logo mais. É, eu aí, fiz uma pausa por enquanto, breve, mas no Instagram tá lá, @sessão7. É sessão com 2S, porque é igual sessão de cinema. Sim. E 7 com T mudo igual 7 de filmagem. Ah, legal. Show de bola. Eu vou falar aqui, ó, do brinde. Não, desculpa, Felipe. Fala aí, do Paulão. Ó, brinde do Paulão mandou pra gente aqui, ó. São chaveiros aqui da QTS. Então, pra galera que tá assistindo ao vivo no YouTube aí, já coloca aí, eu quero, que a gente vai estar sorteando pra vocês, tá bom? E depois, essa live aqui vai ser repostada nas outras plataformas, Facebook, Instagram, TikTok, TikTok, compartilhar. Isso, tudo isso daí que eu também não consigo acompanhar. Jesus amado. É muita kawaii, enfim. E aí, comenta lá, nosso amigo grande Paulão aqui, ó, tô com a camisa aqui da QTS, olha que bonita essa camisa. Cara. Eu também tô com a camisa. Parabéns, o Paulão. Essa camisa aqui é um modelo, né? É lançamento. Um modelo novo, é um lançamento que o Paulão tem que lá. Que ele pega, né, Kel, pra galera camisa ver, para mulheres. Eu estou de shorts, tá? Essa camisa é meio curta, mas eu tô de shorts por baixo. Não, mas tá legal. E essa camisa legal, aqui, olha, gente, é novidade e eu tô amando. Eu desci, a Raíssa já falou... Que é essa camisa? Eu quero uma dessa. Aí, aqui, Paulo, ó. Já vou pegar uma pra Raíssa. Já tá falando, opa, um é meu, a gente vai fazer um sorteio, hein, já. Aqui, ó, vamos jogar pra você, ó, QTS do Paulão. Um grande abraço, Paulão, mais uma vez. Aqui. E um abraço também pro Kleber da Key Comunicação, do nosso site. A gente tá cheio de novidade, galera. A gente vai postar logo a agenda aí dos nossos próximos convidados. Felipe, muito obrigado, viu, cara, por ter aceitado os convites. Que isso? Eu que agradeço. Pô, fiquei muito feliz de vir aqui. Pô, lógico. Tem muita ideia, né, pra gente conversar. E vai ter que marcar um próximo pra gente continuar esse papo aí. Depois a gente marca uma parte 2. A gente marca a parte 2 com ar-condicionado. Vamos ligar o videogame, daí a gente faz uma disputa ao vivo. Aí a gente vai trocando ideia jogando. Vou pegar o Mario Kart, vou jogar o Mario Kart. Vamos, lógico. Cada um carrinho, o Ricardo fica dali, a gente põe ao vivo pra galera... Ricardo é bom nisso, em stream de game, a gente faz uma dessa aí. Oi, já pensou? Vamos marcar a parte 2 aí. Aí eu vou ter que ficar lá no lugar não, do Ricardo. Não, você vai jogar também. Você vai ai, jogar. Não. Não, mas a graça tá aí, todo mundo tem que se divertir. Uma disputa. É? Vamos ficar então 2 contra 2 aí. Isso, você, faz entendeu? Um time, um campeonato aí. Aí, ó. Pronto. Muito legal, esse é o canal Legado Cast, levando informação pra você, batendo um papo descontraído nessa quinta-feira à noite, todas as quintas a partir das 20h30, estaremos aqui, com a força, com a coragem, com o amor à profissão, com o amor ao legado que nos foi dado, que é levar paz, positividade pra galera, uma coisa mais leve, né? Tá precisando. Informação, né? O mundo tá precisando. Todos os dias, só pancada, né, cara? Não. A gente levanta, trabalha, paga a conta, levanta, trabalha, então assim, a gente poder dosar um pouquinho isso aí e viver, cara. A gente teve até, a gente frequenta a Igreja Bíblica da Fé, onde até o nosso amigo André Calheiro, o bispo, ele falou assim, meu, vai dar banho no seu cachorro. Tá ansioso, tá com problema, tá pensando uma coisa, seja o que for, cara, põe um pensamento em Deus, vai dar banho no seu cachorro e para aquele momento. Porque é o momento que você vai tirar, pelo menos, pra cuidar de algo e vai cuidar de você. Exato. Porque parece uma coisa simples, mas é uma coisa que não, vai mudar. Não, é uma baita então a gente ideia. Tem que parar às vezes tá com uma ansiedade, determinados problemas, seja qual for, galera, é só uma fase e a sua fase não te define. Sacou? E a gente fica pensando muito assim em ter, igual a gente falou no início, assim, em ter pra fazer algo, em ter pra
ser feliz. Meu, vamos ser feliz com o que a gente tem. Exatamente. E é simples, ser grato, assim, né? Ser grato. Começar a ter gratidão pelas coisas que a gente tem pra conquistar mais, né, gente? No nosso show só fala assim, que a gente possa agradecer somente pelo fato de respirar, velho. O resto a gente corre atrás, exato. Não é, Felipe? Concordo. É isso aí. A gente vai fazer uma disputa do Mario Kart no próximo entrevista. Ô, Ricardo, você vai ter que se virar aí na produção aí, montar, ó. Bom, aqui arrumar os cabos aí, mas deixar não, tudo certo, o nosso game jeito aqui. O Ricardo, eu tenho certeza, se eu conheço o Ricardo, ele já tá ali com a cabeça dele assim, ó. A milhão, ele já falou, já tem um jogo. A milhão, já falou em jogo, então ele tá dentro. Mas é isso aí, cara. Show de bola. Ô, Ricardo, você coloca depois, novamente, por gentileza, o QR Code do Paulão, do QTS, Crew. Então, galera que quiser adquirir essas camisas aqui, ó, tem essa aí, pode falar assim, ó, eu vi a live que ele vai dar um descontão pra você. E aqui tem essas camisas também, esse modelo. Tem umas camisas, tem a outra também, azul. Ah, tem a camisa azul. Quer que eu pegue pra você mostrar? A gente mostra no próximo programa. Eu venho com ela no próximo programa. Então acesse lá o site do nosso amigo Paulão da QTS. Um grande abraço, um grande beijo pra toda a galera aí. Tem um QR Code aí, Ricardo? Tá na tela? Tá. Aí, ó, escaneia o QR Code e vai direto pra lá. E a gente vai sortear esse chaveiro logo mais, hein, galera? A gente vai fazer depois aqui. Na finalização, a produção vai entrar em contato aí, colocar nos comentários ou até mesmo nas suas redes sociais. Então fica ligado quem tá assistindo aqui. Já manda o seu arroba aqui também pra gente. E é isso, Filipão. Muito obrigado, viu, cara? Prazer é todo meu. Quer um recado pra galera aí? Fala aí. Meu, acompanha nas redes sociais, então. Pipo Gonçalves, Goncalves, com Z no final, porque eu não consegui criar com S. O Instagram deixou. Não, fique em paz. É Pipo Goncalves, com Z no final. E João Ramírez. Exato. É, o meu é com S, mas eu tive que colocar com Z. E arroba sessão 7, você me encontra lá. E aí a gente vai trocar uma ideia, segue lá, acompanha. Logo menos tem novidade, então, do Prosa Cineclube, do Sessão 7, do Arquivo Inválido, quem sabe, e de todos os projetos que eu tiver envolvido, eu com certeza vou postar lá no Instagram. Lá, vamos seguir, vamos se acompanhar. É. Galera, segue lá então. Cara, gente bonita, conhece tudo. É isso que a gente falou pouco ainda sobre filme, sobre videogame, não, essas coisas aí, mas... É isso. Mas é legal, um bate-papo diferente, né? O conhecimento vai muito além disso, né? E é uma coisa que ninguém vai te tirar isso do não conhecimento, né? Não tirou, até hoje não tirou, só tá... Só ninguém tá, vai tirar. Só tá isso que a gente faz, esse papo que a gente bate aqui, agrega, só vai essa troca, né? E vai ficar pro resto da vida. Nós estamos aí, nós estamos aqui pra isso mesmo, pra passar conhecimento adiante, porque conhecimento e absorver também. Não tem por que você guardar pra você, né? Não, conhecimento, é igual ali esses dias, conhecimento é igual afeto. Se a gente não divide, ele desaparece. Exatamente. E é isso mesmo, é bem por aí mesmo. É, eu gosto dessa frase também. Então, violão, fazer uma música que me inspirou agora. Pra gente tocar uma música pra finalizar essa noite bacana. Já agradecer a esse aqui. Já agradecer a toda a galera aí que assistiu com a gente. Tabata Aline tá falando boa noite, pessoal. Valeu, Gé. Boa noite, Tabata. Obrigado, Cláudia Oliveira. Quem mais tá aqui com a gente? Deixa eu ver aqui. Tem o pessoal chegando. Tem uma galera muito massa. Muito obrigado a todos que assistiram aí. Larissa, né, sua irmã. Banda Legado Oficial tá online também aqui. Com a gente, pessoal da banda, conhece essa banda? Conheço, boa, sou fã, cara, que isso? Tem uma música nossa que chama Com Fé, e ela vai muito de encontro com o que tá acontecendo aí atualmente, né? Ela é bem atual. É bem atual. Que bom. Fala mais a música tem esse poder, né? Pera essa paletinha pra mim, por favor, Edson. A música tem esse poder, ela envelhece bem, né? Envelhece bem, né? Sim. E essa aqui, ela fala sobre o cotidiano e fala também sobre nós fizemos na pandemia. Vê o que você acha. Me ajuda aí, Raquel. Notícias não são fáceis de digerir e entender. É cada um por si, todos querem o poder. Será que não percebem ou não querem enxergar que aqui é uma nação que sangra sem cessar? Como deixo de acreditar? Se olho para o lado, uma criança a chorar, eu vejo um pai herói pronto para guerrear. Todos nós no dia a dia seguimos com fé, podemos viver. Sem fé não dá para ser. O mundo precisa de paz. Desse jeito não dá pra ser mais. É isso aí, finalizando o nosso Ligado Cast, hein? Curtiu? Pô. Chama com fé, tem no Spotify isso aí. Demorou, pessoal. Ouve e segue eles também nas plataformas digitais, que é importante para fortalecer o trabalho deles também. Tamo junto. Em breve estaremos com muitas novidades. Muito obrigado, Ricardo, produção. Obrigado, Felipe. Obrigado, Felipe. Cada vez mais lindo. Abraço para todo mundo que assistiu aí. Abraço aos nossos familiares. Um beijo para minha mãe, para meu pai, para minha tia, para minha avó, igual a Xuxa falava. É.
Obrigado, Felipe. Valeu, mais gente. Obrigado. Aqui, tamo junto. Mais um, hein? Mais um valeu pra conta. Valeu. Prazerzaço ter você. O prazer aqui é todo meu. Hein? Que é isso. Cara, fiquem com Deus. Valeu. Eu sempre falo, hein? Cria expectativa que Deus sempre tem o melhor pra nós. Valeu.